Mulher aqui na arreda da luta, mulheres do norte, do nordeste, sudeste. Aqui é frio, mas a luta indígena descongela qualquer gelo de sentimento, de coração e de solidariedade. Estamos chegando agora para nossa primeira ação aqui em Berlim, né? Nós vamos entrar numa reunião de empresários, representantes de supermercados que compram produtos lá do Brasil. Né, e esses produtos, eles estão violando, estão ameaçando a vida dos nossos povos, está destruindo os ecossistemas, está expulsando o nosso povo dos territórios. Então a gente veio aqui trazer um recado direto para eles, falando qual que é a verdade que esses produtos representam. A verdade verdadeira, pela visão dos povos indígenas, pelo que a gente está sentindo, pelo que a gente está passando. E nós vamos agora entrar nessa reunião e falar diretamente com todos esses 300 empresários que estão reunidos nesse momento. Vamos lá, guerreiros. É lamentável que tenham fechado as portas. Isso só demonstra que eles estão fechados para essa alerta que nós trazemos aqui. É lamentável que eles não aceitem que nós alertemos o quanto é tempo. Quanto é tempo. Porque essa destruição não vai atingir somente a vida dos povos indígenas, mas vai atingir a humanidade. E essas mesmas empresas que estão aqui presentes hoje, quando reunimos lá no Congresso Nacional, pergunta por que os povos indígenas são tão contra o capitalismo. E nós, povos indígenas, temos dito o porquê que o capitalismo são tão contra os povos indígenas. Por que o Carrefour tem os povos indígenas? Por que o Pão de Açúcar tem os povos indígenas? A Europa não pode mais ter duas falas e dois discursos. Um, que é lutar para que não aconteça o aquecimento global e as mudanças climáticas. E a outra é suas empresas comprarem no Brasil, financiando o desmatamento e financiando as queimadas e financiando a perda de nossos territórios para a bancada ruralista, que é a nossa inimiga hoje dentro do Congresso Nacional. Vocês têm que ouvir aqueles que moram lá, não aqueles que estão buscando somente o interesse deles. Nós, povos indígenas, sim, estamos morrendo. As florestas estão sendo acabadas. A natureza está pedindo socorro. E nós estamos achando que eles estão falando a verdade lá dentro. E nós estamos aqui para contar com a solidariedade de todos vocês. Para juntos ajudar a pressionar essas empresas para parar de produzir produtos no Brasil, parar de financiar produtos no Brasil que vêm dessas áreas de conflito. Lutar até o fim! Pelas mulheres! Lutar até o fim! Pelos jovens! Lutar até o fim! Sangue indígena! Nenhuma conta mais! Sangue indígena!